aqui, né, o exemplo das letras do alfabeto sendo de uma forma manuscrita, e também a gente tem ela com a letra de forma aqui, para o aluno poder visualizar, né, você colocar num ambiente onde possa visualizar, possa aprender. Então é muito interessante, né, esse tipo de cartaz onde demonstra aí letras do alfabeto.